really asked a question just the other day. Why the hell do you rap? Cause you won't make it anyway. Cause your style is so lame and you don't know the game, and your lyrics are so plain that you'll never have aims. Ai, calma aí, parei. Ai, eu esqueci. Eu esqueci, é sério mesmo. Vamos com o que? Animal. O que é igualzinho? O que não é? Já parece o bicho. Já parece o que você fez isso? Que deu do barco que agora não... Ai! Aposto! Se enganaram! Se enganaram! Saiu! Oh!
velho, foi com a cara no chão. Obrigado!